E eu trouxe para vocês mais algumas charadinhas sobre a festa junina. Olha só, ainda tô aqui toda com chapéu de caipira. E você, tem aí algum adereço de caipira? Você pode ir lá pegar para assistir essa aula. Tira uma fotinha, manda para a professora Jessi, que eu vou amar ver vocês caracterizados assistindo essa aula, tá bom? Vamos lá, eu vou ler aqui para vocês algumas charadinhas que eu quero ver se vocês estão bem espertos, tá bom? Primeira charadinha. No fogo pula e pula, até ficar bem branquinha. Pode ser doce ou salgada, e é muito gostosinha. E aí, você sabe o que é? Você pode pedir ajuda também, tá bom? Já descobriu? Se você falou pipoca, muito bem, caipirinha! Você acertou! Próxima charadinha. Deixa a festa junina bonita. O vento me faz balançar. Sou de cores variadas e você vai me pendurar. E aí, você já foi logo para alguma festa junina? Se você já foi, você vai saber o que é. Sabe o que é? Descobriu? Se você falou as bandeirinhas, isso mesmo, você acertou! É as bandeirinhas. Próxima charada. Nas noites de festa junina, fico acesa no quintal. Sou de lenha, sou de fogo. Eu aqueço o povo todo. E aí, você sabe o que é? Dá uma pausa no vídeo, tenta descobrir, depois volta para saber a resposta. E aí, já descobriu? Se você falou a fogueira, muito bem, você é muito esperto. Acertou. Próxima charada e última charada, viu? Sou uma brincadeira muito usada na festa junina. Com uma varilhinha, pesco o peixe na boquinha. E aí, você sabe que brincadeira é essa? Você já brincou? Tenta descobrir. Já descobriu? Se você falou a brincadeira da pescaria, é isso mesmo, você acertou. Você é muito esperto, muito bem. E aí, gostou da brincadeira da charada? Você pode pesquisar outras charadas também no Google, vai aparecer várias da festa junina, tá bom? Agora, vamos continuar nossa aula na página do livro de matemática, livro 2. Página 60, tá bom? Vamos lá? Página 60. Nós iremos dar início a um novo capítulo. E o título desse capítulo é: Compara aqui, acrescenta ali e retira acolá. Adição e subtração. Você conhece o jogo chamado Jogo dos Círculos? Nesse jogo, cada jogador deve lançar uma pedra tentando acertar um dos círculos desenhados na areia. Cada círculo vale uma quantidade de pontos e vence o jogador que, ao final de 3 rodadas, conseguir a maior pontuação. Olha só, o objetivo é conseguir a maior pontuação. Observe na cena as crianças brincando. Depois jogue uma partida com seus colegas, ou pode ser também com a sua família. Se precisar, peça ajuda do seu professor. Vamos lá. Quantas crianças brincam? Só um momentinho. Quantas crianças brincam? Olha só. Do jogo dos círculos. E aí? Observem a cena, quantas crianças estão brincando aí do jogo do circo? Já descobriu? Se você falou 4 crianças, muito bem, são 4 crianças que estão brincando aí na cena, olha. Um, dois, três, 4 crianças. Quantas crianças estão chegando e desejam participar dessa brincadeira? Aí na página 60, essas crianças estão chegando aí. Quantas crianças estão chegando? Contem aí no livro de vocês. Vamos lá? Um, dois, três crianças estão chegando e desejam brincar com essa brincadeira.
Mas quantas crianças, olha só, ao todos estão na cena. E aí é só você juntar quatro crianças mais três crianças. Quanto dá? Quatro, cinco, seis, sete crianças. Muito bem. Se você estivesse brincando do jogo dos circos, o que faria para vencer? Se o objetivo do jogo é quem tem mais quantidade de pontos, então o que você faria para ganhar esse jogo? Com certeza, né, pessoal? É conseguir acertar as pedrinhas nos pontos mais altos. E quais são os pontos mais altos aqui dessa brincadeira? É o número 15 e o número 10, não é mesmo? Então, com certeza, se vocês conseguissem acertar nos pontos, nos círculos que tem os pontos mais altos, vocês iriam acertar. Vocês iriam ganhar essa jogada. Agora, eu vou explicar para vocês aí na página 62. Abram aí. Vamos lá. Nós iremos adaptar essa atividade para você fazer aí na sua casa, tá bom? Aqui está escrito assim: com seus colegas, analise as anotações feitas durante a partida do jogo dos círculos. Se você tiver dúvida ainda de como jogar, você vai volta lá na página 60, tá bom? Lá tem direitinho as regrinhas do jogo. Letra A: registre no espaço abaixo os pontos obtidos por cada participante do seu grupo em cada rodada. Essa atividade, pessoal, seria para ser realizada na nossa sala. Quando nós retornarmos, com certeza nós iremos fazer novamente na nossa sala, tá bom? Para praticar mais essa parte de juntar, né? A adição. Mas como por enquanto isso não é possível, então você vai fazer aí na sua casa. Você vai chamar mais três participantes, tá bom? Pode ser qualquer pessoa que queira participar da sua família, tá bom? Junto com você, vai formar quatro pessoas. Então, você vai poder fazer duas duplas de jogadores, tá bom? Vocês irão jogar, formar duas duplas, e irão escolher uma parte da sua casa que dê para você brincar. Pode ser no pátio da sua casa, ou então em alguma área de lazer que você tem aí na sua casa. No chão, você vai fazer os círculos com os números. Pode ser com uma folha que você tem, uma folha de caderno, uma folha de papel ofício, A4, tá bom? A folha que você tiver em casa, você pode colocar o número e colocar no chão. Ou você pode fazer também até mesmo com fita, tá bom? Fita dupla face e a fita que você tiver em casa. Enfim, você vai fazer, jogar esse jogo em três rodadas, tá bom? Cada dupla vai ter que jogar três vezes, tá bom? Cada dupla vai ter que jogar três vezes. As anotações da quantidade de pontos da sua dupla, você vai anotar aí no livro, na letra A, tá bom? Você pode seguir o exemplo aí da página 63. Na página 63, o Miguel, a Lia e a Ana, olha só, jogaram uma partida, olha só. Só que aqui tem três pessoas. No seu caso, vai ter a sua dupla e mais outra dupla, né? São quatro participantes. Daí você pode anotar dessa forma, através de palitinhos, ó. É um exemplo, né, de como você pode anotar. Na letra B, você vai circular o total de pontos de cada participante. Registre seus cálculos. Aí na letra B você vai circular o total de pontos de cada participante, tá bom? Ou seja, da sua dupla e a outra dupla também. Na letra C você vai anotar o nome dos ganhadores, tá bom? Aí tá escrito assim: anote o nome do vencedor do jogo, mas você pode anotar o nome dos ganhadores. Como vocês estão brincando em dupla, então você vai escrever o nome das duas pessoas que ganharam o jogo, tá
tá bom? Qualquer dúvida, pessoal, vocês podem me consultar nas aulas ao vivo, tá bom? Pelo Google Meet. Então, até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. E beijo, tchau!